família, atrás das câmeras, András Ndambwele Moko, poeta da cibernética. Pronto, vou aqui falar um pouco sobre os dois últimos poemas que puderam assistir. Estupefatice e a música que danço sem querer. Salientar que o Estupefatice, em particular, é um poema que eu gravei em 2014, então logo lancei o primeiro álbum de poemas intitulado Passos por Pedalar. O dia que eu gravei o poema Estupefatice, estava a trabalhar com o meu puto, o David Ilson. Me veio uma inspiração, tão logo a chuva tinha terminado, eu disse não. Eu até queria gravar durante a chuva, ok? Queria gravar durante a chuva, que é para dar mais dramatização na cena, para poder então trazer algo mais dramático. Mas infelizmente não foi possível. A chuva terminou rápido naquele dia, mas mesmo assim, como a inspiração estava muito forte, eu disse, não, tenho que gravar mesmo. Peguei o meu filho, peguei a minha irmã, a Cláudia, tinha ali carvão em casa, disse, olha, está aí um pouco de carvão. Pintamos aí os rostos, peguei uma t-shirt que eu já não uso há muito tempo, então fui rasgando, na possibilidade de dar aquele realismo mais da pobreza, de sofredor e tudo mais. Então subimos para Vocumbi. Gravamos aí na paragem. Naquele dia anoiteceu um pouco rápido, não sei se é por estar aí a trabalhar ou a fazer qualquer coisa. Eu tinha muitas ideias em mente de poder gravar ali, mas não tinha muita condição de iluminação. Não tinha saído com todas as luzes e porque também não dei toque a todos os putos que trabalham comigo na possibilidade de me auxiliarem na produção. Então só saí eu, a câmera, tripé, mais o David pequeno. E pronto, fomos gravar. Gravei a parte do rapaz, ela vir, ela passar por aí. Depois é que eu montei então a câmera no tripé, lá mesmo na rua. Montei a câmera no tripé, vi ali aquela cena que estava, aquela lagoa, que a chuva, da chuva parada e tudo mais. Pausamos ali. E disse, não, vamos gravar aqui uma cena, vamos aqui tentar improvisar. Como eu estava realmente muito inspirado, apesar da presença, porque aquilo estava cheio, normalmente, aquilo é normal, de quando estás a produzir um vídeo, qualquer que seja, as pessoas estarem ali sempre a assistir e tudo mais. Eu fiquei ali a gritar, olha, por acaso chorei mesmo, de verdade, naquele dia, chorei. Tive que invocar quase toda a inspiração real possível para poder então trazer para trazer dramatismo, então, dramatizar um pouquinho ali a cena. Mas em termos técnicos daquilo que é a cinematografia, que pronto, eu entendo muito, não estava ligado, não estava nem aí para tudo que fosse técnico. Por isso é que vão ver que fico ali com a câmera a tremer e tudo mais. Depois a iluminação também não foi tão suficiente, se bem que de alguma forma para cinema deu algo fixe, porque só tinha levado uma LED que infelizmente durante a gravação, até uma só das cenas, a bateria até tinha terminado. Mas o que mais falou mesmo é a inspiração. Quanto à imagem introdutória, aquelas vozes de offset, ok? Eu vou pôr aqui daqui a pouco a imagem a passar. Aquelas vozes de offset, gravei aqui em casa mesmo com as minhas filhas. Estava todo mundo aqui, a minha esposa e tudo mais, a quem eu agradeço imenso. Um beijinho para ela, ok? Estava o David Ilson, o meu irmão, e eu disse, não, vou gravar uma cena de offset que é para dar um certo realismo, porque a imagem do rapaz a fugir e eu depois a lhe chamar em Kikongo, vem cá,
aquela imagem gravei em 2018 mesmo, lá em Kimbele, ok? Que era mesmo para o poema Stupefatice, a imagem que eu tivera gravado lá em Kimbele. Então, depois peguei na imagem e... Só que quando eu estava a editar, não estava ali a encaixar. Eu tinha que criar uma história que aquela imagem tivesse um peso ou tivesse algum sentido. O que é que eu fiz? Já que o puto estava a chorar e a fugir, então eu vou fazer o subentendido do pai que estava a discutir com a mãe e expulsou a mãe de casa. Só assim então o pessoal todo... Oh, ele ficou aí a fugir e eu a correr atrás dele. Yeah. Então, como eu estava a dizer, gravamos mesmo esta cena aqui em casa do Offset, aquelas vozes de discussão. Enquanto eu estava a querer gravar, passavam por acaso na minha rua gente da banda, porque eu queria mesmo que a cena fosse realmente em Kikongo, tudo em Kikongo. Pedi a uma delas que fôssemos então gravar assim em Kikongo, mas infelizmente não estava a aceitar, sabe? Nem todo mundo consegue encarar a câmera fácil. A câmera é algo assustador sempre para quase todo mundo, se bem que todo mundo gosta de ser fotografado, não é? Yeah. Gravei então com as minhas filhas. Montei, peguei no telefone, pá, disse, filha... Você fica ali, você vai gritar depois que eu der ali a chapada, né? Bater assim as palmas e tal. E eu vou ficar a te ralhar, a ralhar, como se eu estivesse a discutir com a mamãe e tudo mais, essa coisa toda. Yeah. E pronto, fomos gravando. Pus ali, pegamos nas panelas aqui para dar um pouco mais aquela dramatização. Yeah, mas foi algo muito engraçado, na verdade, foi muito engraçado. A arte é sempre, a sétima arte sempre é engraçada, sempre tem um outro peso. Vai, grita! Tem que gritar mesmo, vai! Olha, não é mais! Olha, good. É esse grito mesmo. Grito da vitória. Só mais um pouquinho, dois pouquinhos, para aquecer. Bom, está aquecer. Obrigado. Pouco. Ainda está aquecendo, senhor. Como é que é? Aquecendo, senhor. Aquecendo! O sol está aquecendo! É só um segundo mais e só... E estaremos prontinhos em... Estou a caminho, Rosário. Para você preparar tudo, eu te pedi 1 milhão de vezes. Mas a essa parte que eu vou fazer. Essa parte. Já. Pronto, já está gravado. Vou começar a atuar, vou interpretar. Vai aparecer mesmo real, então... É assustador, do mesmo jeito que assustei quando dei o meu grito, é assim que assusta. Já, está gravado. Vai ver o making of. Tá lá! Tem os olhos lá, guano, cala, guano, e os olhos lá, não deu, não, guano, cara! Guano, não, zoeno, e os olhos de água, guano, cara! Tem o guano, não, zoeno, guano! Porque a rebu, com zoeno! O toma zaga no nebrum biago lixo, guabu, e com essa nativa, o biago no zaga legal, televisão, gago, com esse xerife, novela do como não se será, se será, zaga biago, e não para bombuta, an, bombuta, o meu nível guabuna, an, o esse é guabu no miso lá, o cara me quer que até o meu wing. Ah!
Conseguimos fazer a cena com inspiração, está tudo bem. E pronto, editei, também não fui lá tão profundo do jeito que eu costumo ser em outras produções de vídeos, clipes. Yeah. Foi mesmo assim, meio razoável. E pronto, foi assim que gravamos o vídeo. Montei ali as cenas. Como eu disse, no momento em que estávamos a gravar, não estava a chover, então tive que montar um pouquinho daquele sereno na pós-produção, aquela pequena chuva. Não é? Montei também um pouco das faíscas, não é? Que é para poder então dar um certo realismo e pronto, trazer aquela dramatização possível. Pronto, foi basicamente assim que se gravou o vídeo Estupefatice.